dos maiores espetáculos de moda nacional está de volta. O já emblemático Moda Luanda premia profissionais das mais diversas áreas, cinema e TV, moda e música. E nós vamos acompanhar todos os detalhes do primeiro e segundo dia. Fique conosco. Boa noite, meus chaves. Muito obrigada. O que é que achou da escolha do tema da 21ª edição do Moda Green, não é? Falar da sustentabilidade, da natureza também, de tudo o que envolve, não é? E este ano, aliás, a nível mundial, já há alguns anos tem estado a falar sobre o tema e é realmente uma mais-valia. Gosto imenso da ideia da STEP também preservar estes temas e trazer para um evento de moda, tem tudo a ver. Ah, top! Eu até vim verde, normalmente não respeito as ideias, né, dos eventos onde eu vou, mas neste caso em particular decidi que tinha mesmo que fazê-lo, porque a natureza é algo muito importante para a nossa sobrevivência até. Evento de moda, não fiquem atrás de o que é que os outros vão dizer, não se preocupem com isso, cada um tem o seu estilo, só tem que se sentir bem e que a roupa pelo menos esteja limpa, não é? Primeiro, que look é este? Que tiro foi esse? Ana Joyce, como é que foi feita a escolha do look? Olha, foi assim uma escolha muito às pressas. O filho do Zua cantou que vai bazar e bazou mesmo. Temos duas nomeações na 21ª edição do Moda Luanda. É verdade. Para mim é uma honra e queria já agradecer aos patrocinadores, organizadores. E o povo em geral. Primeiramente, parabéns pela organização e pela escolha do tema. Por que Go Green? Porque acho que a preocupação com o ambiente, com a sustentabilidade, com a reciclagem, deve ser chamada a atenção e deve ser apresentada ao público em geral como uma necessidade muito urgente, porque não temos outro planeta para morar. Então achamos que seria um tema interessante de abordar para tentar trazer a atenção das pessoas para esta questão, que tem que ser abordada e preservada. Eu estou feliz. Estamos mais light, na verdade, o greeny, ok? Isso é sinónimo de frescura, de natureza, de pureza. E nós somos assim, isso combina muito comigo, estou agora numa nova vibe, um homem mais cool, mais light, mais doce. E quais são os favoritos além de si, claramente? Exato. Além de mim, né? Sou eu, com o videoclipe em Nhakotchó. E depois, sem dúvida alguma, a C4 Pedro, que é um astro. C4 Pedro. Deixa-me agradecer também os Classic que trabalharam comigo neste vídeo. Eu não contava mesmo, uau! É verdade. Eu dedico esse prêmio à minha filha mais velha, a Mia, que fez 11 anos hoje. Yeah, é para ti, papai. A única menina na categoria e, por consequência, vencedora. Melhor artista de rap de 2017, Eva Rap Diva. Yeah. Eva, o que tem a dizer sobre isso? Estou feliz, claro. O ano passado foi um ano em que eu trabalhei muito. Se bem se lembram, lancei um álbum na Praça da Independência. Vocês estiveram lá, viram que foi uma venda bem sucedida. Fiz uma turnê pelo país, por 13 províncias, que não foi fácil, sem apoios de marcas, patrocinadores, etc. Fiz algumas internacionalizações importantes, para grandes festivais internacionais. Então o ano passado foi um ano em que eu abdiquei de muita coisa. Então estou feliz. Parabéns, melhor DJ de Angola do ano 2017. O que é que lhe apraz dizer sobre isso? Melhor DJ pelo Moda Luanda, eu prefiro dizer assim, né? Mas muito feliz com o prémio, com mais um prémio. É o terceiro Moda Luanda, estou muito feliz, obrigado às pessoas que votaram em mim. Todas as pessoas por quem torceu foram premiadas? Sim, não muito. Não tive a torcer, mas gostei dos nomeados e gostei dos prémios bem merecidos. Não torci por ninguém. Cláudio Fênix, primeiro prémio da carreira. Qual é a sensação? Muita felicidade, responsabilidade, que de agora em diante devo trabalhar mais. E esse prémio não é só meu, é nosso.
de todas as pessoas que tornam essa música o sucesso que ela é. A Classic, a Liu Cent, a minha produtora, o meu agente que incansavelmente, desde o princípio, acreditou que seria possível. Então, esse prêmio é de todos nós, da minha mãe, a minha família em geral, estamos de parabéns. E também é teu prêmio. E o troféu Moda Luanda para melhor álbum do ano vai para... Parabéns, Sef, o artista mais premiado da noite. A quem dedica este prémio? Ao meu fã-clube. O meu fã-clube que se fizeram presente no show Cartel de Amor. Aquilo estava top. Vibraram desde o primeiro minuto até o último. E a todos os fãs também que se fizeram presente. Mas eu dedico especialmente ao meu fã-clube porque depois do show, aproximei dias depois que eles tinham sido assaltados, então fiquei muito sentido. Então esse prémio vai para o meu fã-clube. Especialmente para vocês e ó, vocês vivem no meu coração e não pagam renda. Muito obrigado pelo carinho que vocês têm estado a passar. Muito obrigada. Obrigado.